Em relação à alimentação, para a gente dar um conselho bem prático, porque às vezes as pessoas têm uma visão de que a alimentação saudável é cara. Então, precisa de comprar YoPro, iogurte de whey, iogurte disso, iogurte daquilo. O que, que é, de fato, uma alimentação saudável? Tudo que vem da terra. E sempre hoje você tem uma feirinha ali na rua, coma vegetais. Ah, mas é porque a fruta, as coisas orgânicas são muito caras. Não tem problema, você pega bicarbonato de sódio, deixa ali meia hora no escuro, põe na água, já tira mais aquela venenada toda, né? Mas é muito importante que você vá para o mais simples possível. Nada de enlatados, nada de fritura. E procurar equilibrar. Se você vai comer um prato de carne, por exemplo, combine mais com verduras do que com carboidrato. As pessoas às vezes falam para mim, ah, doutora, mas eu não gosto de salada. Eu falo, quem é criança faz só o que quer. Adulto faz o que precisa ser feito. Eu resolvi repostar esse vídeo com os meus acréscimos, porque, gente, o pecado que eu tenho lutado ultimamente é sobre alimentação saudável. Eu luto, viu? Porque de vez em quando eu ainda me vejo comendo mais industrializados do que alimentos naturais. A gente que é cristão, os cristãos nem gostam disso, principalmente se você conversar com eles que Deus nos criou vegetarianos. Nossa, quando eu puxo essa conversa com alguns cristãos, temos que se estressam, acham que eu quero ser melhor que eles, quando eu falo que eu conquisto, fui conquistando, é difícil, viu? Que nós somos criados desde bebês. Desde bebês, somos criados comendo industrializado, né? As mães que não amamentaram faziam aquele mingauzinho totalmente industrializado para os seus bebês. E quando Deus preparou um leite que tem tudo que o bebê precisa para se nutrir. Na verdade, Deus não nos criou vegetarianos, Ele nos criou veganos. De toda a árvore do jardim você pode comer, mas só de um fruto não. E a gente esquece que o pecado entrou no mundo por um alimento. A gente considera o pecado da depravação, da imoralidade, dos vícios, mas a gente não considera o pecado alimentar, sendo que o pecado entrou no mundo por um alimento. Uma das maiores coisas que nos faz, dos sacrifícios que nos faz disciplinar contra o pecado é o jejum. Porque o jejum mata o nosso desejo. Sabe, eu tenho vivido essa cultura do jejum, mas como é difícil morrer nessa questão alimentar. Hoje eu sou vegetariana. Se conversar com um cristão sobre ser vegano ou vegetariano, ele se estressa com você mesmo. Porque o cristão, ele lê a Bíblia, mas ele não quer ver que foi só depois do dilúvio. Tem gente que entendido da Bíblia, quando você fala, foi só depois do dilúvio que Deus autorizou a comer carne. E a autorização foi assim. Todos os animais terão pavor de vós. A primeira opção nunca é, na Bíblia, nunca é de comer carne. Nisso, o livro de Daniel ministra muito comigo. Muito, muito comigo. Porque Daniel, ele optou pela alimentação saudável, inclusive sem carne, né? Que nesse vídeo estava nisso, ele ainda dá essa opção. Deus deu essa opção para nós comermos. Mas em Romanos 14, que fala para a gente não escandalizar o outro, com essa questão de comer ou não comer carne, não discutir sobre isso, lá abre um parênteses assim, bom seria não comer carne e não beber vinho. Ou seja, tipo assim, melhor. Deus autorizou. No deserto, inclusive, assim, lá em Gênesis, quando ele diz que os animais terão pavor de vós, ele diz, inclusive, assim como eu dei a erva verde, agora eu estou autorizando que vocês comam carne. Desde que eu me tornei vegetariana, a minha saúde é outra. Agora, eu não estou tão bem, porque acabo comendo pão, né? Meu problema é pão. Eu digo, eu brinco, né? Aquele versículo, nem só de pão virá homem, foi feito, criado para mim. Porque meu problema é pão, nunca foi nem carne, mas eu comia carne. Né? Porque foi uma autorização. Mas lá em Romanos 14 também diz, bom, é o homem que não se condena naquilo que faz. Que lá naquele versículo, ele está falando, ele fala, inclusive, dos fracos na fé. Porque ele está falando ali, é sobre carne sacrificada a ídolo, né? Se for para não escandalizar o seu irmão e tal, mas para a gente não discutir sobre isso. Mas que bom mesmo seria não comer qualquer carne, nem tomar vinho. O melhor seria isso. No deserto, que eu ia falar, também Deus começou alimentando o povo com maná. E o povo reclamou da carne do Egito, que sentiu falta da carne. Deus deu as codornizes. Mas é para aliviar um pouco, né, a sobrecarga de Moisés, porque o povo reclamava tudo com Moisés. Deus deu as codornizes. Mas a primeira opção de Deus sempre é sem carne. De alimentação do Senhor sempre é sem carne. Se você prestar atenção, foi uma bênção para mim parar de comer carne, ainda como ovo, como queijo. Eu não sou vegano, sou vegetariano, não sei se um dia eu vou ser vegano. Você tem que ter muita disposição, e o cristão não tem disposição de ter alimentação saudável. Tem que descascar, né? Eu, todo dia de manhã eu como salada de fruta, mas ultimamente eu estou convivendo com outras pessoas que comem muito industrializado, por exemplo, coisas que eu não tenho mais nem vontade. Refrigerante tem mais de 20 anos que eu não ponho na minha boca. Bebida industrializada, só suco de fruta natural. Entendeu? Não ponho na minha boca. Refrigerante, nunca gostei de Coca-Cola, refrigerante não ponho mais. Mas eu tenho dificuldade com pão, quando tem uma gordice. A própria palavra já diz, gordice. As pessoas no Natal e no Ano Novo já dizem, vou malhar porque eu vou comer muita gordice. E o livro de Daniel ministra demais, porque quando ele renuncia ao banquete da mesa do rei por uma alimentação saudável, é testificado no próprio corpo dele que ele, comendo vegetais, estava saudável. Né? Aquelas manjares que ele renunciou do banquete da mesa do rei são as gordices de hoje. E é incrível como esse livro ministrou comigo para eu mudar, mas eu ainda caio muito nesse pecado, eu estou confessando aqui um pecado, né? Porque a gente sofre muitas consequências. Praticamente todas as doenças são de alimentação industrializada, né? Porque a indústria alimentícia, ela não está preocupada com a sua saúde, ela está preocupada em vender. E o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. É o que a Bíblia diz. Então, assim, a gente não gosta, cristão não gosta que a gente fale disso, não. Porque, infelizmente, o pecado de glutonaria, que tem versão que ministrou comigo mais, que fala apetite descontrolado, entrou na igreja. As pessoas estão diminuindo o estômago para poder não caber. Elas passam mal com desejo de comer, se com exagero, passam mal, vomitam, mas elas estão optando pelo bisturi, né? Até celulite, essas coisas, tudo vem de alimentação mais saudável. Gorduras locais, nossa pele muda quando a gente tem alimentação mais saudável. Ah, eu quero crescer nisso, sabe? Eu teve tempo que eu estava bem disciplinada, mas é preciso disciplinar. Tem gente que faz a cirurgia bariátrica, mas depois volta com o apetite descontrolado, com a glutonaria de novo, o estômago
Aí sofrendo, orando, o estômago alarga e não volta a engordar. A maioria não engorda como, como antes, mas engorda, né? Então, assim, agora a gente não sei nem se pode, né, falar que... Mas estar acima do peso não é saudável para ninguém. E a maioria das consequências que a gente sofre no nosso físico é por alimentação não saudável. Ou por falta de cuidado com a alimentação. A gente prefere fazer plástica, diminuir o estômago. É uma agressão, né, ao corpo, um órgão que Deus criou. Deus criou tudo para funcionar perfeitamente. Mas por causa do nosso pecado, que a gente não consegue se disciplinar, fechar a boca, a gente vai, passa do peso e pede para um médico diminuir o nosso órgão que foi criado da forma perfeita. Né? A maioria das pessoas fica com alguma sequela. E, gente, não é por nada, não. Né? Vale a pena a gente se amar mais. E se amar mais é cuidar mais da gente. Continuo nessa luta, mas não é fácil. Eu, inclusive, gosto mais de mim ao natural. Às vezes eu passo uma maquiagemzinha, né? Porque, nossa, essa beleza artificial, ela vem justamente das próteses, das plásticas. Porque você, para você, até para você ser mais belo, se achar melhor, você tem que sacrificar. Tem que fazer atividade física, localizada, né? Pro braço, para tudo que é lugar. Agora já tem ginásticas até pro rosto, assim. Você vai diminuindo as rugas, fazendo uns movimentos aqui na face. Nossa, eu gosto quando eu me arrumo, vai no salão, faz uma coisa mais artificial. Né? Mas eu não sou muito de postiço, de prótese, não gosto de colocar nada que não seja meus cílios postiços, não sei o quê. Não sou muito disso, não. Agora as pessoas estão assim se mudando toda, faz a boca crescer. Agora é isso, a sobrancelha tem que ser mais em pé, tem que aplicar um negócio aqui. Mas eu ponho aqui rena, às vezes, para igualar, tirar as falhas da minha sobrancelha. Mas, sinceramente, cara, eu gosto de me sentir bonita mais ao natural. Porque quando eu me olho ao natural e gosto de mim, me dá a sensação de que isso aqui eu tô gostando de mim porque eu tô me cuidando, entendeu? Não é um reboco que eu passo aqui no meu rosto e depois quando eu sair vai mostrar as minhas rugas, aquele negócio que põe, fica uns minutos, né? Tem uns produtos que põe pra você ir numa festa sem rugas, sem nada. Aí fora o tanto de coisa que as pessoas passam na pele. É muita coisa, sabe? As pessoas estão se classificando meio que tudo igual, tudo no mesmo padrão de beleza. Então, assim, é uma reflexão que eu quis trazer porque vale a pena a gente se cuidar pra gostar mais da gente. E o melhor é gostar da gente olhando no espelho sem filtro. Porque tem gente que só se posta com filtro. Porque ela, tudo que é foto que ela tira dela, ela vê alguma coisa, alguma ruga, que ela não se gosta. Aí tem que ter um filtro para passar uma beleza artificial que não é dela. Eu não sou muito de filtro também, não. Agora eu não tô adepta a filtro, tô chata, muito chata.